também, depois da sua paixão, sempre ouvi com muitas palavras, muitas provas, aparecendo durante 40 dias e falando do reino de Deus. Um dia em que estava com ele na mesa, mandou-lhe que não se afastassem de Jesus ao Deus, mas que esperassem a promessa do Pai. O qual, disse ele, me ouviste falar. Na verdade, com uma atitude com água. Vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo desde que fui a Deus. Aqueles que se tinham reunido começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: não se compete saber os tempos e os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade, mas recebereis a força do Espírito Santo que descerá sobre vós. E sereis minhas testemunhas em Jerusalém e em toda a Judeia e na Samaria e até aos confins da terra.